Bom dia, pessoal. Olha por que eu gosto da Rosa do Deserto. Isso daqui é poesia. Depois da poda, sobrou um galinho que eu não tirei o ponteiro. E aí ela fica assim, ó. É só o tronco e uma flor colorindo. Acaba sendo uma poesia mesmo. Maravilhosa. E hoje nós vamos falar aqui, ó. De quem marcou pontos ontem? O meu famoso caderninho, que o pessoal já está conhecendo e reconhecendo. Ontem que eu falei dos meandros da internet, nós tivemos em primeiro lugar o Matheus nos comentários, em segundo a Jéssica Alexandra, no terceiro Marcos Antônio, no quarto a Ione Camargo e no quinto a Roseli Eva. A Ione que marcou no quarto. Antes de ontem, no dia 25, a Ione marcou em segundo. Ione, boa sorte para você. Porém, vai ter gente que vai ficar bravo comigo. Hoje esse vídeo vai subir um pouco mais cedo, porque hoje é sábado e eu tenho um compromisso na parte da tarde, portanto, o vídeo vai subir uma hora mais cedo. Vocês só vão saber disso na hora que estiverem vendo o vídeo. O vídeo hoje vai subir às 11 horas. Então vamos combinar assim. O sábado que tiver vídeo, ele sobe mais cedo. Ele sobe às 11 horas. Porque assim, na parte da tarde, se eu tiver algum outro compromisso que eu não possa ficar na internet para fazer o acompanhamento, então eu faço o acompanhamento às 11, das 11 até o meio-dia, e nós teremos o vídeo de sábado. Então hoje, às 11, e nos próximos sábados, se tiver vídeo, sobe às 11. E aí, vamos fazer um trabalhinho aqui com essa planta? Então, essa planta, que já foi podada, foi replantada esses dias, tá? Aí, uma das coisas que eu gosto muito de fazer é isso daqui, o meu jardim de fadas. Nós já falamos sobre jardim de fada, que é você vir e dar um toque a mais na sua planta. E aí, se você tem criança em casa, normalmente as crianças têm os dinossaurozinhos, os cavalinhos, os brinquedinhos. Então, se a tua planta tiver na raiz, no caule, um local que seja uma caverninha, as crianças vão amar se você der a ideia, se você sugerir, se você permitir essa interação das crianças com o seu jardim, transformar uma planta dessa. E até se for mocinha que tenha fadinhas, que tenha bonequinhas, pode usar como um espaço para suas fadinhas, para os seus animaizinhos. Vai ficar maravilhoso. No site nós temos um setor chamado Enfeites Decorativos Jardim de Fada, que são peças normalmente em cerâmica ou resina que podem ficar na chuva, podem receber umidade, porque se a peça for feita de gesso, ela não vai poder receber umidade. Mas essa é uma planta que ela fica aí no meu jardim, bem exposta. E aí, quando foi trocado o plástico de proteção da estufa, o beiral ficou menor e caiu água no vaso e uma das raízes apodreceu. Eu não precisei fazer muita coisa porque a planta se curou sozinha. Porém, hoje, olhando esse daqui, eu tô vendo que essa raiz que ela apodreceu até aqui e daí ela cicatrizou sozinha, ela apodreceu a parte que estava em contato com o substrato, com a umidade. Aí depois ela se recuperou sozinha. Mas se sobrou raiz, a tentativa dela é buscar substrato, é buscar fixação e buscar nutrição. Porém, agora a planta está bem enraizada lá e isso daqui ficou um cotoco, ficou um aleijão. Ele vai ficar melhor se eu eliminar ele bem aqui, ó. E aí, se eu eliminar, ele não vai mais continuar esse crescimento de raízes aqui, não vai ficar desse jeito. E com o tempo a cicatriz vai ficar mais sequinha. Então eu vou pegar meu estilete, limpei ele com álcool. E aqui é um corte bem. Eu tenho que ir devagar, porque levanta, porque para sentar não vai dar para trabalhar. É uma raiz que tá lenhosa já, tá dura. Então o corte vai ser devagar aqui para não passar lá para baixo. Olha só, tá vendo? Então ele não tava conseguindo encostar no substrato, mas estava tentando emitir raiz. Agora eu vou parar onde eu tinha começado, que é um pouquinho mais perto, só fazendo uma finalização. Porque aqui, ó, ele vai ficar. Agora eu posso até aumentar minhas caverninhas para brincar ali. Vou secar aqui, ó.
pôr um papel e em seguida usar a cola para cicatrização aqui, para selagem. Nesse caso é selar o corte. Deixa eu sentar agora para eu poder ver onde eu tô colocando. Gente, ó, uma dica é você usar um clipe aqui, ó, na ponta da sua cola, que daí você tem menos trabalho de ficar fechando a cola, abrindo a cola, maneira que você vai precisando. Porém, quando ela resolve não querer sair, vou ter que pegar outra, será? Vou tentar mais uma vez. Ah, opa! Aí, gente, agora saiu com vontade. Tá? Então, você vem, ó, você sela o corte com cola, isso é garantia mesmo de que não vai ocorrer apodrecimento, porque a cola fecha todos os espaços. E aí, a gente vai ter um espaço maior para colocar. E essa raiz aqui, ó, eu já estava analisando o que é que eu vou fazer, mas vejam bem, daqui ela emitiu uma raiz para cá que foi buscar nutrição. Então essa, quem sabe, com o tempo eu tirei ela aqui, ó. Ah, vamos fazer isso agora. Vamos lá? Vamos fazer isso agora. A gente vai tirar ela aqui. Também, o objetivo é valorizar a minha planta, tá? Vamos devagar, pra... cuidado com a... os dedos. Gente, ela tava maior que ela que eu tava vendo. Ela tava maior do que eu tava vendo. Não precisava ter cortado. Cortei demais. Deixa eu achar aqui onde ela foi para baixo. É. Aqui. Vou tirar aqui. Olha, eu não tinha visto que a raiz continuava para lá. Eu achei que ela tinha só esse pedaço aqui. Mas ela continuava ali. Bem, se tivesse analisado melhor, não tinha feito. Fiz. Então agora vamos lá. Limpa o que der. E abrimos uma caverna maior. Tiramos a raiz de cá. Tá? De novo, sujei um pouco, não era isso que eu queria fazer, me desculpem que aqui virou meleca, tá? Mas se eu fechar aqui, ó, com cola, eu resolvo tudo que eu fiz de errado. Então, esse que é o detalhe do nosso canal, a gente mostra o que faz de certo e quando a gente erra, a gente também mostra, certo? Aqui agora, eu tenho todo esse espaço... Eu vou, é essa raiz aqui, ó, que eu não contava com ela, eu só tinha visto isso daqui. E essa parte que ela tinha refeito aqui, ó, eu não tinha visto. Bem, limpei, tirei, vai ficar assim. Aqui agora, eu uso uma pecinha decorativa que eu tiver e dou uma incrementada no caldex com o objetivo de melhorar a aparência. E, gente, ó, isso daqui... De você usar a criatividade no seu jardim, colocar uma decoração, trazer as crianças para o seu jardim, permitir a elas que criem coisas da sua imaginação, a caverna do dragão, o esconderijo de um dinossauro, tudo isso faz com que o seu jardim passe a ser desfrutado pela família inteira e você vai... transmitindo amor pelas plantas para as crianças também. Então passa no site, pega umas pecinhas decorativas feitas em resina e quando você fizer a poda da sua planta, pare e curta o resultado assim. Esse daqui é uma Dalila que vai trazer uma florada espetacular, tanto que assim que eu podei, tá ela aqui fazendo isso. Então vamos combinar, sábado os vídeos sobem às 11, hoje espero os comentários de quem entrar concorrendo. A promoção continua até o dia 11 de maio, em que 3 comentários entrando nas primeiras 5 posições, numa sequência de 3 vídeos em 5, te dá direito a escolher uma planta. Mas se você não conseguir escolher uma planta, ganha no nosso catálogo, vai lá, adquira a sua. Tem plantas espetaculares, únicas, fantásticas. Valeu? Grande beijo, um ótimo final de semana para você e até segunda. Amanhã não tem vídeo, até segunda.